pedra, que tá dura agora pra ir por mim. Quando? O Marcos é bom, Marcos. Ah, não, você quer ver o rastro preto dentro assim? Ele tem um lugar ali que é tipo um atoleiro, filho. Aí onde é que é a baixa da vez ali? É um pouquinho distante, uns 3 metros só.